Ele nem fez uma. A ganda vídeo. É o vídeo que ele tem que gravar. A live. Por acaso não estou a fazer um stream, se fores ver, fazer um. I am the one, Castro, I am the one. I am the one. I am the way. Tu não queres dizer isso. Estou no teu lado. Aqui em cima, Castro. Aqui! Atrás! Fortnite. Estava aqui em cima desta grade. Estamos aqui no Fortnite. É. Ah, não, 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 porque eu acho que vai vir dois vezes. O que é isso, Castro? Só olhem aqui o autocarro. Marquei no mapa. Ya, yeah, mesmo. O autocarro que voa, atenção. Ya, yeah, o autocarro que voa, mesmo. Vai, cachorro, salta. Olha, cachorro, que é coisa branca. Só segue o cachorro. Tá, tá. E a mim também. É bom. Vamos já abrir o parque. Já já vou deixar. Yeah. Olha, Cajó, eu fui aqui abrir um baú já sendo coisa boa. Já tem grana de impossível. Não é que é mim? Acho que tem Tilet Tower, não é? Nossa, todo mundo vai para Tilet Tower. Todo mundo gosta de Tilet Tower. Estamos a gravar um vídeo. Mas não é. Olha, se quiseres. Ah, estou no ar. Night. Yeah. Depois naturalmente tenho que sair do Fortnite para editar, por isso é. Yeah. Chill! Onde está a porta disto? Yes, it's chill. Small chill. Toma aí. Sério, mano? Um chill de próximo. Granada repulsiva! Quase. Aí, eu perdi. Tens bandados, cara, Jó. Dancinha esta pizza. Bora, cara, Jó. Anda, Cajó. Aí, Cajó. Cajó. Vou já dar o saco na área, não. Cajó, és grande. Ou és pequeno? Yeah. Eu vim aqui, eu apanhei. Eu tinha, sítio, eu tinha visto um sítio onde tinha um baú, onde tinha coisa de babosa. Eu preciso de apanhar a caixa de munição e acho que já completei a minha quest. Preciso de apanhar a caixa de munição. Constrói tu, Cajó. Se não, só para destruir. Isto é Minecraft, Minecraft. Minecraft. Eu tenho um clutch para o Simão. Simão, sim. Conta aqui. Não, estou só a sério. Cheguei. Toma, Simão, bebe isto. Agora estou bem, Simão, toma isto. Já imagino a merda que seja aí. Caralho. Baby. Agora fiquem todos aqui perto de mim. Eu vou dar. Primeiro apanhar esta arma. Estou com ele. Vem cá. Venham para aqui. Vem para aqui. Olha para o cajó. Venham para aqui. Ó, oh, vou dropar arma. Um, dois, três. Vamos lá. Ah, já preciso de bandar. Olha lá então. Oh, cajó, isto vai ser preciso. Isto vai ser necessário. Aquela madeira que eu apanhei. Aquela madeira. Yeah.
Depois na batalha, quando for a batalha final, aí tem 56 contra o outro. Eu acho que um prédio vai cair do Tile Tower. Nossa, caiu duas pistolas. Tá caindo tudo do Tile Tower. Um prédio, bum. Bandagem. Preciso de bandagem. Ai caramba. É, puta, como é que eu saio daqui? Saiu. Estás lá? Olha, me ensina para a gente sair. Devias agradecer. Cara, como é que não é isto? Que merda não é aqui que é? Não, não. Oh! Pense no burro. Põe aquela coisa de suco. Ela que vai procurar aquele mundinho da casa. Casou vai cair, casou. Lahak Bar, vai, vai. Aqui tudo. Não tem nada, só tem ali uma pistola. Aí cai tudo, bicho. Casou, tens um launchpad? Não tenho. Tô brincando, não tenho. Tem aqui um campfire. Or. Vou guardar disto. Ah, já estou indo. Oh, tem aqui um launchpad. Ah, não, não, nada. Let's go. Tenho muita pistola por isso. Mandei-te uma pistolinha bem da feira. Ai, quase que. Alguém tem minha feia, caso. Até que eu quero te mandar a caso. 31. Porque eu gastei naquele slip. Eu só tenho um gato. Nossa, mas estás bem. Uau. Oh, a sério? Eu não sei se está a seguir o cara. Cá mal. Tem um gajo casa. Virei eu com o deixo. Olha, vocês já estão no balão, isso não dá uma hora. É de que o bicho é bom. Tu viste é bom de nada. Isto não pode ser bom de nada. Deus. Cazão, vem aqui porra.
Dreissel. Eu tô do lado de fora. Já, pô, fica quieto. Toma a bandagem, Simão. Aí, pega aí a bandagem. Roubaram. Toma. Toma aí. Esse cara só tá gamaça de bandagem. Toma. Toma a bandagem. Pega aí, isto rápido. Pega aí, agora pode fazer. Eu vou precisar. Vai, tão, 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 tão. Eu tô...